Quero tratar de um tema aqui que cobriu toda a mídia brasileira, que é a discussão da autonomia do Banco Central. Nós passamos esse começo de século inteiro discutindo aqui na Câmara a autonomia do Banco Central. E ela só foi aprovada aqui em 2021, inclusive numa sessão daquelas pelo Infoleg parlamentar. Uma lei complementar desse porte foi assim decidida. Antes teve várias discussões aqui nessa casa. E a questão dos juros altos sempre foi um problema. E tem razão o presidente Luiz Inácio Lula da Silva para dizer que não se justifica a maior taxa de juros do mundo no Brasil. Não se justifica, 13,75 sendo 8% de juros real. Essa é a realidade. Ou seja, quando falava que a dívida ia ter uma explosão, o que aconteceu de verdade em 2022 foi um superávit primário de 126 bilhões, equivalente a 1,3% do PIB. A dívida bruta, deputado Boulos, caiu 1,1%. Ou seja, é 73,5%. Então, o que nós temos é o seguinte: um país que tem reservas internacionais da ordem de 400 bilhões de dólares, ou seja, 20% do PIB, não tem trajetória explosiva de dívida nenhuma. E a gente ouvindo o presidente do Banco Central, no programa Roda Viva, ele insiste só numa questão: tem o prêmio de risco. O Brasil é um país em risco. Quem cria o risco é o próprio mercado financeiro, que dirige o Banco Central independente. Essa é a realidade. Não tem um único comentarista de mídia que vai lá e diz: olha, por que que o Banco Central foi a 13,75? Não explicam, porque não tem uma explicação a não ser os ganhos extraordinários do mercado financeiro. E é por isso que, na verdade, a dívida pública é um passivo do Estado e um ativo de quem detém esses ativos. Eles ganham com isso o tempo inteiro. É preciso que haja recursos nesse país para investir em educação, em saúde, em moradia popular, em desenvolver o Brasil, em infraestrutura, gerar emprego, distribuir renda. Então, se criou uma farsa. Recomendo aqui. Recomendo a leitura do artigo de André Lara Rezende, respondendo a todas as questões do presidente do Banco Central. E mais, ele foi presidente do Banco Central na época do Real. E da professora Leda Paulani, da Universidade de São Paulo, onde os argumentos são cristalinos. E vamos fazer o grande debate econômico aqui. Lula, tá certo, vamos desenvolver esse país, distribuir renda.